Meus amores, como é que vocês estão? Hoje nesse vídeo nós trouxemos três top ações para comprar agora. Mas é agora pode ser a última oportunidade, pode ser a última chance segundo os analistas, tá bom, turma? A gente trouxe aqui um estudo completo o porquê são três excelentes oportunidades que podem valorizar a sua carteira agora em maio. E nós trouxemos aqui para vocês são aí, segundo os analistas, empresas que têm um alto, alto potencial de rentabilidade. Nós vamos falar aqui, já fica até o final do vídeo, que a gente vai falar tudo aqui para vocês. Mas antes de começar esse vídeo, nós vamos falar do aplicativo Grana. O Grana é a solução mais automatizada e completa do país, tá bom, turma? Para imposto de renda, para você declarar uh, o, o, o seu imposto de renda dos ativos de renda variável. Na bolsa de valores brasileira, inclusive homologado pela B3, certo? isso traz muita tranquilidade. E na declaração do seu imposto de renda, que tem que fazer, você não precisa preencher nenhum dado referente aos seus investimentos na bolsa, porque o grana faz isso, Renan, para você automaticamente com a declaração pré-preenchida. Você vai lá, já faz uma declaração pré-preenchida e basta você importar o arquivo. Né, no programa ali da Receita Federal, oficial da Receita Federal, e pronto, tudo vai estar tá preenchido corretamente, com segurança. Os seus dados são seguros ali em menos de cinco minutos. Declaração de imposto de renda. É bom ou não? Maravilhoso, cinco, menos de cinco minutinhos. É bom, viu? O aplicativo ali eu fui cabeça, lá, viu? Não tem nem se preocupar mais com o leão. Nossa, tira o leão da frente e vai declarar imposto, viu, criatura? Tem que declarar imposto de renda. Tá rolando um QR Code para você baixar gratuitamente o aplicativo aqui do Grana e vamos deixar também na descrição do vídeo, tá certo? Você clica no link, tá lá o Grana para te ajudar, tá certo? Então, pessoal, hoje nós trouxemos essas três ações e vamos explicar o motivo. A primeira é uma que eu acho redonda, eu gosto demais dela, não é recomendação de compra, é a Petro Rio, é a pio 3 que aliás, ela deu uma subida aí nos últimos anos ela que é uma empresa exportadora, né, pessoal, produtora de petróleo, que compra ali campos maduros, ou seja, já explorados e com baixo risco exploratório e investe muito para reduzir seus custos. Ela é uma empresa privada, tá? Ela está no setor de petróleo, que é uma commodity, mas ela é uma empresa privada. E o que, que ela está fazendo para aumentar a produção dos campos, ou seja, reduzir os custos ali do, do por, por petróleo? Inclusive, ela teve redução de, de valor do petróleo, do barril mas teve o que é aumento de volume de produção e isso é excelente. O que, que ela faz? Ela reduz as, a quantidade de pessoas trabalhando nas plataformas, reduz embarcações de apoio que também são gastos, viagens aí de helicóptero que também dá gasto e dessa forma consegue aproveitar muito melhor os recursos. Ou seja, a empresa faz uma gestão de aproveitamento e sabe fazer isso muito bem, tá certo? Resultado uma redução sem dúvida nenhuma muito grande aí no custo de extração de petróleo. A gente vê aqui, põe aí para mim no gráfico essa imagem. A gente vê a grande vantagem que faz, né, com a estratégia da PRIU, da PetroRio, seja vencedora no longo prazo. Olha lá o que a gente vê aqui nessa, né, nessa o lifetime cost aí do, da da PetroRio. Olha como ela vem aqui e já começa a cair, né, sabendo fazer um gerenciamento muito bom. Vamos dar uma olhada, pessoal, na, nos indicadores da PetroRio. Renanzinho, vamos ver aqui no investidor 10, olha lá, a cotação hoje R$ 49,25, variando para cima, 46,60%, a gente vê o PL 8,48, um bom PL, PVP 3,17 e o dividende de entrega 0,15%. Se você tivesse investido, está aí na ferramenta, R$ 1.000 a 5 anos, hoje, Renanzinho, você teria R$ 13.478. Carol, mas a PetroRio não paga dividendo. Eu vejo a PetroRio para longo prazo. Para mim, é uma empresa que vem fazendo um bom trabalho, é uma empresa redonda, uma empresa que está investindo, está mostrando para mim lucro lá no longo prazo. Redonda, gosto, tenho na carteira. Então tá aqui, pessoal. A gente vê alguns indicadores. Põe na tela para mim, hein? A margem líquida da empresa, acima de 10%. Excelente o dinheiro que ela de fato põe no bolso. 42,57%. Ela tem um crescimento de receita, que é importante: 49,22%. A dívida líquida sobre BIT até três aceitável. Está em 0,78%, ou seja, empresa equilibrada nas dívidas. E o crescimento de lucro nos últimos cinco anos, que também é importante, 52,12%. E o ROI da empresa, bem acima de 10%, dando retorno para os acionistas 37,32%. Olha lá a empresa aqui no checklist. Do investidor buy and hold, que é para longo prazo, a empresa, olha aí na tela, recebendo uma boa nota, né? De 10 tira nota 8. Vamos para a nossa segunda empresa, que é a Três Tentos, tá legal, pessoal? Segundo os analistas, Três Tentos que é uma empresa do agronegócio, a gente sabe, e produz sementes e grãos para exportação para América Latina, Ásia e Europa. O que, que os analistas estão vendo aqui, né? Atua em três frentes. Primeiro é varejo, né? por meio de venda de sumos agrícolas e fertilizantes. Segunda, grãos. Por meio de trade de trading, compra grãos produzidos por seus próprios clientes ou mercado, ou seja, esperta, compra o grão provavelmente mais barato, né? E a terceira, indústria, né, gente? Por meio do farelo de soja e biodiesel, a parte de grãos que não foi comercializada é vendida para a indústria produzir o quê? Farelo de soja e biodiesel. Ou seja, diversifica a receita. Certo? Até 2025, isso é importante, a empresa pretende abrir 22 novas lojas, isso é bom. Está querendo investir, está querendo crescer. E de acordo com os analistas, deve entregar crescimento constante aí nas receitas e no lucro até 2026. Vamos falar que é uma commodity, depende muito também. Temos que falar o risco. É uma commodity agrícola, depende muito do, né, do clima, de, a oscilações, está sujeito a oscilações. Então, pessoal, mesmo com essas. Dificuldades, os analistas seguem otimistas com a empresa para o longo prazo. E por isso que a gente traz aqui. Vamos dar uma olhada ali na 300, algumas informações do investidor 10. Olha lá, 300 cotação hoje de R$ centavos. variou para baixo 6,23% nos últimos 12 meses. O PL está em 8,75%, P sobre VP em 1,50% e dividendo de entrega em 1,17%. Tá, turma, vamos dar uma olhada aqui. Em algumas informações, margem líquida abaixo de 10, eu não gosto, 6,38%. ROE acima de 10, 17,15%. Dívida líquida sobre a EBITDA está equilibrada, 0,09%. E aí a gente vê aqui o checklist do buy and hold, a empresa que tira a nota 7. Antes de falar a última empresa, nós vamos pedir o quê? Se inscreve no canal, meu amor, você está aqui. Já caiu aqui no vídeo, então você já viu. Não é só para vir ver esse vídeo. Tem gente que não está se inscrevendo. Você vai e se inscreve e ativa o sino. porque Vai vir notificações de novos vídeos. Tá legal? Vamos falar nossa última empresa? Hoje é um banco, tá, gente? É um banco bem falado. É um banco grande. É o banco BTG Pactual. Um banco que vem crescendo bastante. É um banco de investimento simples. A gente sabe que o BTG vem abrindo ali para varejo. Tem gente que tem muita grana. Que investe também no BTG e atua em cinco áreas, né? Presta serviços de assessoria financeira, fusões e aquisições e mercado de capitais também faz aí ofertas públicas ou privadas de ações e títulos de dívida, faz financiamento, crédito estruturado, empréstimo garantido à empresa. Também está aqui, oferece produtos e serviços de formador de mercado, corretagem, compensação, operações com derivativos, taxa de juros, câmbio. É, presta serviços de gestão de recursos via fundos de investimentos, quer dizer, é um banco grande, né? E ainda presta também serviços de consultoria em investimento, planejamento financeiro e gestão de patrimônio para pessoas de alta renda. Renan, espero que eu seja essa pessoa um dia de alta renda. Ah. Porque, dá uma olhada: nada mais, nada menos que tem 1,6 trilhão. É com T mesmo, trilhão de reais em ativos sob gestão. Ah, eu nossa senhora, é grana, hein? Mas um dia a gente chega lá. O banco que é classificado aí, a gente sabe que é um dos bancos maiores, a gente escuta muito o BTG Pactual, e mais importantes aí no que se refere a investir em mercados emergentes, né, turma? Uh, vamos dar uma olhada em alguns indicadores, o banco BTG, a cotação R$ 34,10 hoje. A variação 50,33% para cima, PL 13,18%. PVP em 2,65% e o dividendo de entrega, 2,29%. A gente vê aqui, olha lá a ferramenta. Se você tivesse investido mil reais há cinco anos, hoje você teria 3 aproximadamente 3.700 reais. Vale a pena? Muito. Vamos dar uma olhada em alguns indicadores. A margem líquida acima de 10, 18,35%, eu gosto. O ROI da empresa. 20,10%, acima de 10%, também gosto. A gente vê aqui crescimento de receita nos últimos cinco anos, que é importante, 36,43%. Então, quer dizer, o banco vem crescendo. Na nota do checklist do investidor, aqui pelo investidor 10, a empresa tira nota 9 de 10. Ou seja, volta para cá, é um banco que sim tem muitos clientes, são clientes, tem clientes de muito alto padrão, banco que vem crescendo, e, mas ó, dá uma distribuída a mais nos dividendos, né, o Renan? Tá ganhando, tem um trilhão no caixa, pô. André Esteves, dá uma dividida, né, com a gente também, dá uma aumentada no dividendo. Ah, eu entro agora, eu entro agora. Eu também, mas eu e queria eu mesmo. Entendi, era... Então, divide mais que eu entro agora, entendeu? Não dá dinheiro pra eles. Dá um dinheirinho pra nós, hein, André Esteves. Você que tá aí ouvindo do BTG factual faz isso por nós, certo? Se mas é um bom banco. E é um setor perene. Não também. Não é. Setor que todo mundo precisa. Dá problema? Difícil mesmo, é difícil, são bons bancos. Tem um furacão que ele vai de Exatamente. A gente espera que isso aconteça com todas as empresas do Brasil. a gente quer que o Brasil cresça. Essa é a verdade. Turma, então agora você já tem três bons nomes para estudar. Não é recomendação de compra, tá legal, meu amor? Estuda. E faz o seguinte: nós vamos deixar aqui um presente para você. Qual é o presente? Tá aqui embaixo. Os três melhores bancos para investir em 2024. Banco que é setor perene, ó. Redondinho. Pagam bons dividendos? São bons bancos? Os três melhores. Vocês me perguntam muito de banco. Tá aqui na descrição. Está aqui. Tem o um link. É um relatório completo por analistas e gratuito. Certo, meu amor? Vai lá e dá uma conferida. Eu sempre falo. Vou, ao Brasil. Quem investe futuro agradece. Um beijo de luz. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.